Mitsubishi Triton 4N15. Essa aqui é ano 2021, senhoras e senhores. Netão, não tá na garantia, Netão. O cliente não quer mais garantia. 80 mil quilômetros. Ele acabou de sair daqui, mas não vou mais levar lá, não. Então vamos ver como é que sai esse óleo do câmbio aí da Mitsubishi Triton com 80 mil km. Olha só. Faz qual da direção também, né, milionário? Essa caminhonete aqui, senhoras e senhores, olha o cheiro de queimado. Olha o cheiro de queimado. Ó, 80 mil, daqui a pouco a gente faz uma avaliação dos ímãs. Como eu estava falando, essa caminhonete, ela tem uma necessidade urgente, eu diria, de se trocar o óleo da direção, tá? O óleo da direção fica preto de um jeito absurdo. Vocês vão acompanhar isso aqui quando a gente fizer essa revisão de lubrificação. Óleo do motor, tudo, na troca geral. Então olha aí, ó. Remoção do óleo do câmbio automático. Triton 2.4, 4N15, caminhonete aí, ó. 2021 a roda dela aí. 2021-22. Deixa eu. Assim chegar o S dela aqui, a gente vai confirmar. Vamos esperar o milionário ali, ele vai tirar o óleo, o fluido do câmbio automático. Certo? Essa caminhonete a gente já tá acompanhando algumas revisões. Aqui, alguns serviços avulso. E vamos conferir essa revisão de 80 mil quilômetros no Triton 4N15 após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, seu canal de caminhonetes classe A, sim, o seu canal preferido, seu canal número 1, assista o feed e fique fã. Se você não gosta de ficar fã de vídeos de internet, então não assiste o nosso canal, porque eu vou... Escapei da Fat 500, escapei da Fat 500. Se você não quer ficar fã de vídeo de internet, não assista nenhum vídeo nosso, senão você fica fã na hora. Como vocês viram, introdução do vídeo, revisão de 80 mil, revisão de lubrificação. O ponto exato de fazer a primeira revisão de lubrificação, certo? E o milionário já está ali agarrado na orelha dessa Triton 4N15 2.4. Olha, 80 mil só na faixa, só na boa, né não, Dimas? É verdade. O milionário acabou de remover o cárter fora. E esse não tem erro nunca, né? Vai lá. Olha, tem uns pedaços de ferro lá naquele ímã dali, ó. É, vai pingar aqui, peraí. Eu ponho ali, ó. Vai lá que tá menos claro. Aham, vai lá, vamos lá. Vamos lá, senhoras e senhores. Correria santa. Revisão, troca de motor, defeito inédito ali, Gol, Hilux, Ed Carlos Prudente, sensacional, né? Sensacional, senhoras e senhores, vamos agarrar nas orelhas, olha isso aqui. Aqui que eu falei, ó, a importância de tirar o cárter fora e fazer essa limpeza. Olha aqui, deixa eu apoiar aqui esse cárter aqui, ó. Aí, vocês viram se movimentando ali? Olha aí. Olha o tamanho desse ferro aqui, olha. Olha lá, aqui. Nossa, passa a mão aqui, ó. Olha lá a ponta ali, ó. Olha lá. Então você passa a mão, você sente a partícula pesada, ó. Ó, basta sujeira aqui. Vocês estão vendo que 80 mil é a quilometragem correta. Tem um acúmulo de malha, como é da natureza do câmbio. Mas tem aqui, ó, partículas maiores, ó. Partículas maiores ali no câmbio. Isso pode comprometer. Sabe por quê?
Se essa peça maior solta e vai pro câmbio, já pensou? Claro que o ímã não ia deixar isso acontecer. Mas como eles pegam dos vídeos, o ímã se satura e ele perde o poder de magnetismo, né? Não sei se você já pegou um ímã e colocou assim numa lata de arruela, por exemplo. Você coloca o ímã ali, certo? Coloca o ímã ali e puxa. Algumas arruelas não vão ficar presas, porque elas vão cair, porque o ímã perde o magnetismo, aquela, o diâmetro do magnetismo. Mesma coisa, a sujeira no ímã do kart. Se deixar acumulando, a sujeira vai passando reto e vai voltando pro câmbio. Por isso que tem 80 mil, olha só que quilometragem inteligente para fazer. E como eu já falei outras vezes, de 0 a 80, beleza. A partir de agora, o ideal é de 50 a 50, porque tem todo o desgaste já das peças, toda a contaminação advinda do óleo, enfim. Já tem tudo que demora mais, contribui para a... Quando contribui para a deterioração mais rápido do óleo. Beleza? Então melhor tirou aqui. Não, foi tirar da direção, vamos filmar também, tá? Vai tirar agora? Daqui a pouco, vou fazer a parte de baixo tudo depois. Show de bola. Quando for tirar da direção, eu quero mostrar pra vocês também da direção. É aquilo que eu falei, como que esse óleo aqui, ele perde a... Fica escuro, sujo. Como ele rapidamente ele fica sujo. Tranquilo? Então é isso, ó. Dando aquela olhada da caminhonete por baixo. Olha aí. Amantes dos três diamantes. Os amantes da marca de três diamantes. Olha aí. 80 mil quilômetros. Para algumas pessoas acham que 100 mil é muita quilometragem. Mas como eu já falei para vocês em outros vídeos. 100 mil quilômetros. Com a motora diesel, gente. Caminhonete boa. 100 mil. 150 mil, 200 mil é mamão com açúcar. Mamão com açúcar. Olha aí. Lembra no vídeo do lançamento da Hilux? Netão, você já vai falar de Hilux de novo em vídeo de Tritão? Vou falar. Olha aqui. Lembra da Hilux que eu mostrei o jumelo? Que tem para baixo aqui uma massa de contra-vibracional? Então, essa mesma massa tem aqui, ó. Isso aqui, ó, é uma massa aqui para não vibrar o cardan, certo? A Ranger tem uma no câmbio bem grande ali, ou é no meio aqui? Acho que é no câmbio mesmo, da Ranger. Então, senhoras e senhores, esses recursos da engenharia, a gente vê que vão sendo todos tirados. Eu acho que essa caminhonete aqui é 2022, hein? Não é 20 não, é 2022, olha o ano... Parece que tem uma data aqui do cárter, ó, do cárter, não, do cardan, 2022. Essa aqui já é a 6 marchas, que é o câmbio de 6 marchas, essa Triton aqui. Show de bola, senhoras e senhores. Estamos de olhar agarrado na orelha. O Dimas chega e chora de alegria quando vê uma caminhonete dessa. Fala nisso, eu não sei se esse vídeo vai ao ar antes ou depois do Natal, hein? Bom, acompanha aí, vai acompanhando aí que a gente vai mostrando pra vocês esses vídeos aí. O milionário tá ali nesse exato momento, trocando o óleo. Olha, trocando um filtro novo, olha lá. Filtro novo no câmbio, colocado. Olha o filtro velho aqui. Filtro novo lá. Aí depois ele vai fazer a higienização do cárter. Fazer a diálise do câmbio. Você já conhece o protocolo Águia de troca de óleo de câmbio, não é mesmo? Certamente que sim. Senhoras e senhores, o protocolo Águia vai evoluindo. Como eu já disse outras vezes, protocolo Águia é um organismo vivo. Olha aqui o cárter pronto. Mas olha o detalhe dos parafusos aqui. Do nível, o outro. Olha a limpeza. Foi passado na escova de aço, senhoras e senhores. Olha por dentro. Rapaz, olha isso. Como eu sempre digo pra vocês, o cliente chega em casa, será que olhou? Ele bate o olho e vem aqui, ó. Vê lá que foi limpo, higienizado, pintado, parafusos passados na escova de aço. Olha isso. Sensacional, né, senhoras e senhores? Sensacional. Este é o verdadeiro serviço Top Gun. Tritonzona agarrados na orelha, nós estamos nela aqui, senhoras e senhores.
pessoal tá fazendo os serviços avulsos. A caminhonete está com 80.795 e ela é 22/23. Ela não é 2021, 22/23. A gente anda bem, né? 80 mil quilômetros aí, praticamente um ano. Ela é 22/23. Se eu falei 2021, tranquilo. E aí, senhoras e senhores, olha só, temos aqui, ó. Duas Hilux, né? Vasca Brente Branca. Não, Netão! Não põe vídeo em Hilux, Netão. Vou colocar. Olha só que coisa. Essa caminhonete veio fazer freio. Trocar disco e pastilha. No que a gente tira a roda aqui, o semi-eixo tava. Olha lá. O semi-eixo tava desmontando. E travando e todos os problemas. Vamos pro cliente, olha. Desse jeito aqui, não. Não tem como você andar. A gente mexeu no freio e essa peça solta assim. E aí ele falou, não, faz aí. Beleza. Essa aqui, ó. Olha esse pneu BF aí, ó. Esse TA aí. Fala nos comentários aí, gostou desse pneu? Ó, treio TA. Eu achei que fosse um Jinglin, depois que eu vi aqui, ó. BF Goodrich. Um pneu mais misto, né? Tem o famoso, não tem nenhum aqui agora. E é mais barro. E aqui tá fazendo troca de amortecedores. Jornada agarrada na orelha, senhoras e senhores. Show de bola. Então é isso aí, ó. Mas eu passando esses vídeos de final de... Ah, os dois? Aqui, ó. Ah, é? Você falou pra mim, né, Messias? Ó, o cliente usou os dois. Mostra aqui, Messias. O problema aqui é o outro aqui, ó. Rasgou. E folga, né? Olha lá, rasgou e folga. Então, senhoras e senhores, infelizmente eu... Porque, olha só que coisa. Tem um S10, tem um S10, enfim. Aquela S10 do óleo, cheia de óleo no motor. Cheia de óleo no motor. Cheia de óleo no radiador, no arrefecimento. Esse vídeo aqui, aquela S10, após o nosso serviço, estourou uma mangueira. Não tinha nada a ver com o nosso serviço. Estourou uma mangueira lá que o óleo deteriorou. Inclusive, vou deixar falado para o cliente que ele tem que ficar sempre olhando o vazamento, porque aquele óleo que passou pelo sistema de arrefecimento vai diminuir a vida útil das borrachas, certo? Muito bem. Agora eu pergunto o seguinte, nesse caso aqui, a gente mexendo no freio da caminhonete, na roda e tal, e deixa esse semi-eixo folgado assim, se essa roda trava, se esse semi-eixo trava, eu ia falar que foi por causa do mexer no freio. Então, senhoras e senhores, você tem que confiar no seu mecânico. Confia no seu mecânico que ele falar, você tem que arcar, beleza? E trocar o semi-eixo, trocar o retentor da lateral. Olha ele aqui. Já falamos para vocês, retentores, a gente adotou original, certo? Então, é mais caro, então. Mas é o que há de melhor. Tranquilo? Então é isso aí. Netão, de novo, Netão, você coloca Hilux no vídeo de Triton. Mas é que vídeo de final de ano, não tem como fazer um vídeo para cada caminhonete. Eu dou essa passadona geral aqui para vocês ficarem com os vídeos. Eu tô no final de ano, porque eu estou gravando esse vídeo em dezembro. Eu não sei se esse vídeo vai vir em dezembro, pô. Talvez vai em janeiro, talvez. Porque no meio, nesse meio tempo vai ter os vídeos da Expedição Trovada. Vamos ver se eu vou gravar. Acho que eu vou, é legal gravar, né? O pessoal gosta. Mas você vai falar isso, ou já estará no ar os vídeos, ou estarão, não sei. Não sei quanto que esse vídeo vai pro ar, beleza? Última semana do ano, correria santa, a gente tá agarrado na orelha. E olha só, senhoras e senhores. Aquilo que vocês estão vendo ali no chão é o óleo da direção hidráulica. Eu vou lá perto, eu vou lá perto, peraí. O óleo da direção hidráulica. E nessas horas, eu me lembro que Boris Burns falou que óleo de direção não se troca. E amantes de Boris Burns não venham aqui defender ele, porque ele falou que a direção não troca. Quer ver ele falando? Então escuta. Afinal, o fluido da direção hidráulica deve ser trocado de tempos em tempos? Não sei. O fluido dura eternamente. Vocês ouviram, né? E o reservatório está aqui. Olha o protocolo Águia, senhoras e senhores. Aqui está o segredo da troca de fluido da direção. Lavar o reservatório. Ele está úmido, acabou de chegar do lavador de peça. Foi lavado com água. Olha que água escorrendo, ó. Limpinho, ó. Acabou de pingar aqui, ó. Aí eu peguei ali da molha. Olha lá, escorrendo a água de dentro dele, ó. Limpinho. Imagina que aquele óleo preto ali estava aqui. E vamos fazer o seguinte.
O segredo tá aqui, limpeza exatória. Agora ele vai ser, vai bater ar nele, né? Vai bater ar, vai lavar essa, o reservatório com óleo mesmo depois. E, de, e em seguida a gente faz a diálise do óleo da direção, como se fosse num câmbio, beleza? Na primeira gorfada do óleo da direção aqui, vocês vão ver como é que tava queimado esse óleo. Tranquilo, senhoras e senhores? Então isso é uma revisão de 80 mil desta Triton 22-23. Eu tinha falado que era 21, né? Então você repete muito. Eu descobri porque que eu repito algumas informações, senhoras e senhores. Porque eu gravo por tomada. E aí eu não me lembro se a informação já foi dita e eu repito. Mas é melhor errar pelo... É melhor repetir do que faltar informação, não é mesmo? É verdade. Ó, Leonardo abastecendo com óleo aqui agora. Reservatório lavado, enxaguado com óleo. Vamos ver aqui como é que tá sendo embaixo. Cadê? Olha ali, vai ser ali, olha lá. Leonardo vai fazer a diálise agora. A gente, como tem que tirar a bateria para tirar o reservatório, a gente colocou a nossa... como é que é o nome disso aqui? Não é chupetão não, Pedro. Fala o nome certo. Ai, que delícia. Auxiliar de carga portátil ali, ó. Para dar carga no sistema, certo? E vai aqui, ó. Vai lá. Que óleo preto, senhoras e senhores. Que óleo preto. Rapaz, como que... Olha só, gente. Começou a ficar vermelhinho agora, tá vendo? Não, tá longe ainda. Ixi, tá longe, Leonardo. Tá muito longe ainda de ficar limpo. Ainda tá saindo opaco ainda. Olha, detalhe, tá? O óleo da direção dessa caminhonete aqui, desse ano, é o mesmo do câmbio automático, tá? É o mesmo sangue espanhol do câmbio automático. Então, até que o Leonardo tá até usando a nossa jarra ali do câmbio automático, ó. É o mesmo Dexon 6, certo? Esse óleo dessa direção dessa Triton aqui, eu aconselho trocar a cada 50 mil quilômetros. É 80 mil. Você tá vendo como é que tá sendo com 80 mil? Como é que tá sendo sujaço com 80 mil? Ó, fica, o volante fica esterçando, ó. Certo, ó. Esteçando o volante com o motor desligado até que saia limpo aqui, ó. Essa jarra nossa é 2 litros, né, milionário? Ou 2,5? 2 litros. 2 litros. Então, já tá indo uma jarra já na primeira. Na primeira etapa aqui da diálise da direção, ó.
Uma jarra já foi, senhores, senhores. Uma jarra já foi, ó. Galão, graças a Deus, já tá acabando. Netão, por que graças a Deus, Netão? Porque tá vendendo, ó. Tá vendendo, ó. Tá vendendo. Vou pegar mais um galão lá dentro. Netão, eu queria tanto uma lata dessa colocar no meu quarto, Netão. Só pra pensar no milionário. Olhar pra essa lata e pensar no milionário. Vai. Entra na fila, né, milionário? Essa aí já tem dono, né? Essa lata aí já tem dono, senhor. E pensa numa lata disputada. Olha aí. Pera aí, senhor. Vou pegar outro galão aqui, olha. Eu tô filmando e ao mesmo tempo aqui a troca de óleo do Ed Carlos. Vamos parar aqui agora, vamos pro Ed Carlos. Certamente que sim. Começou. Olha esse óleo, gente. Olha isso. Pera aí. É, agora já tá. Acho que já está trocado. Vai. Olha lá. Que aquele que tá saindo ali embaixo é o que tava sujo lá, né? Tem compensação aqui no retorno aqui, ó. Na mangueira, olha lá. Cada esterçada é uma gorfada. Cada esterçada é uma gorfada. Agora, trocado, senhoras e senhores. Afinal, o fluido da direção hidráulica deve ser trocado de tempos em tempos? Não sei. O fluido dura eternamente. Então é isso, senhoras e senhores. O momento épico da troca do fluido do câmbio automático. A diálise. A primeira gorfada. Primeira gorfada do sangue espanhol aí na Triton. O Dima chega e chora. Ó, sangue espanhol aqui, sangue espanhol ali. Show de bola, né? Então, senhoras e senhores, olha lá, milionário abastecendo a jarra. Repetindo, né? Esse automator aqui é o mesmo que foi no câmbio, que foi na direção. É assim que pede o manual da caminhonete, então a gente obedece. Aqui, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Netão, você vai mostrar mais o carro da Toyota, Netão? Vou mostrar mais um carro da Toyota. Só que nesse caso é um Corolla. Aí, senhoras e senhores, até Corolla o cliente compra os pneus e opta para montar aqui. Legal, né? Então não fala que você montou a borracharia porque você viu a necessidade dos clientes. Tá bem, não vou falar nada de borracharia hoje. Eu tô mostrando para vocês aqui, ó. Corolão ali, quatro pneus novo. Corolão desse modelo tubarão aí, ó. O modelo... Show de bola. Olha aí, eu tava olhando ali o ano e o modelo. 21-21, 40 mil quilômetros. O cliente metendo quatro pneus novo nele aí. 40 mil, senhoras e senhores, nada pra fazer nele. Sabe o que é nada? Nada. Óleo e filtro e pneu. Certo? Óleo, filtros e pneus.
pneu que é esse aqui, ó? Com 40 mil, é, chegou no PW que ele trocou, né? Tá certo. Bom, eu não sei se é original, se trocaram na vida desse veículo, não sei. Só sei que eu tô vendo aqui, 40 mil quilômetros, 4 pneus. Colocando o Corolão ali, show de bola? Aqui, voltando da Triton, não, Netão, não fala da Toyota, não, senhoras e senhores, final de ano, não tem como abrir um serviço para cada carro, mais um serviço chegando ali, ó. Um vídeo para cada carro, não dá tempo, então eu faço essa primeirona para vocês aqui, ó. Assim que o milionário terminar aqui, a gente confere a diálise, show de bola? Senhoras e senhores, correria santa, certo? O milionário já tá terminando aqui, fez a diálise, você já conhece, olha o óleo do câmbio aí, olha os restos mortais aí, ó. Olha aqui, o Corolla saindo pro alinhamento agora. Olha só, 4 pneuzão, 4 sapatos novos, hein? Ó. 40 mil quilômetros, óleo e filtro. Show de bola, né? Correria santa, a caminhonete veio fazendo um serviço ali. A do Ed Carlos tem o vídeo completo dela também na reta final. Olha os pneuzão do Ed Carlos ali. E assim vai, essa aqui trocando coxinho do motor. Essa aqui... partir os coxinhos do motor. Sabe o que é partir no meio? Fazia tempo que eu não vi uma quebrada de coxinho dessa. Olha lá. Deixa eu passar por aqui. Olha isso aqui. Coxinho do motor partiu no meio. Certo? Show de bola. Já vai entrar um Honda Civic, senhoras e senhores. Olha aí. Entra um Corolão, sai um Corolão preto, um Civic branco agora. Sensacional, né? Netão, mas não é a oficina de caminhonete, Netão. Veja só, olha que cena legal. Corolão entrando ali, Honda Civic entrando aqui. Sabe o que, que tá aparecendo? Tá aparecendo a Hightorque Kaizen. Hightorque Kaizen é um sonho, senhoras e senhores de mecânica. Olha lá, Corolla entrando aqui, Civic aqui e assim vai. É que são, senhoras e senhores, carros nossos clientes. Nossos fazendeiros que estão preparando as viaturas para a viagem. Então, obviamente, é aqui que eles vão preparar para a viagem, certo? Então tá aí, ó. Os caminhonetes faz durante o ano, e no ano faz os carros para a viagem. E esse aqui vai viajar com a viatura dele oficial, ó. Já tá até com a capota aí. Show de bola? Certamente que sim. Muito bem, senhoras e senhores. Vamos encerrando mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes e Toyota e Honda lá, o Civic lá, ó. Classe A. Rapaz, essa Mitsubishi ficou bonita demais, hein? Rapaz, essa Triton, essa frente, olha isso. Olha isso. Revisão pronta. Você já conhece o protocolo Águia. Aqui um Creta também, já começando o serviço. Vai começar o serviço, fez o orçamento. Um Hyundai Creta, olha aí, que beleza, hein? O Honda tá lá, a do Ed Carlos tá lá no alinhador. Vocês lembram que o Ed Carlos tava aqui? Então, tá, agora já tá na reta final, finalizando o serviço aí, ó. E a Triton tá aí, show de bola. Beleza, senhoras e senhores? Como eu falei pra vocês durante o vídeo, este aqui estamos gravando na última semana do ano, né? Na última semana do ano. E vamos ver se eu vou colocar 2024, 2023, não sei, vamos pensar. Ó, o Honda Civic aqui, ó. O Honda Civic quebrou o parafuso de roda. Dupla, menino chinês e milionário. Deixa eu mostrar aqui, olha lá. Aí, vai trocar o disco, né, milionário? Então deu certo, deu certinho. Aqui é carro, hein, senhoras e senhores. Vou falar pra vocês, aqui e o tal do Corolla é carro, hein? É carro. Pode ficar, quer comprar um sedanzão top, esses dois aí. A do Ed Carlos, né? Tem o vídeo dela completo. Tá aí, pequeno samurai. Alinhando-a, mas deixa o vídeo dela. Show de bola, né, senhoras e senhores? E desta maneira, nós temos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonete classe A. Seu canal preferido, seu canal número 1.
Sensacional, né? Meu boné da Mitsubishi, é da Mitsubishi. Tanto boné que eu troquei hoje. Então, beleza, senhoras e senhores. Eu não sei exatamente o dia que esse vídeo vai ao ar, mas não importa. Que você tenha tido Feliz Natal, que você tenha tido Feliz Natal, e que 2024 seja um dos melhores anos de nossas vidas. Quem cuida da gente é Deus. Quem nos dá amparo é o Senhor Jesus Cristo. Então, isso nos basta. Isso nos basta. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Pera. Já se inscreveu no canal do César Hanauer? Já se inscreveu no canal Evangelista César Hanauer? Neste vídeo aqui. Ou melhor, neste link, vai lá, se inscreve no canal dele. Sensacional? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.